alucinante num caminho mais distante onde a luz não vai me pegar. A ciência ainda não explica por que é que a gente fica aqui parado, apanhando sem revidar. Vou rimando afobado, mas não vou ficar parado. É melhor tomar cuidado, eu também quero bater. E quem não tá do meu lado, é melhor ficar ligado. É que esse jogo tá errado, eu vou virar, vou vencer. Eu quero ver, eu quero ver. Eu vou virar, vou vencer. Eu quero ver, eu quero ver. Achando que aqui tem babaca. Cara, o cara é ladrão de gravata. Só vive atrás de mamata. Achando que aqui tem babaca. Intriga, caô e armação. Troca de favor, mentira, corrupção. Depois aparece na televisão com a cara lavada dizendo que não, não. A culpa é tua, mané, que colocou ele lá. Agora sabe qual é, você vai ter que aturar. Mas se você percebeu, ele roubou de você. O objetivo é mostrar que essa corrupção que aqui dentro prospera é também, e talvez, a principal causa, né, da violência. Porque quando se desvia dela do público, que deveria ser direcionado para o ensino, direcionado para as famílias que precisam, direcionado para o cidadão, o que acontece é exatamente que o Estado se torna-se negligente com a população que precisa mais e consequentemente, a gente tem um índice maior de violência. Por isso que a gente coloca aqui, quando falta educação, sobra violência. E aqui no caso dos fantasmas da Alerj que a gente está acompanhando, é exatamente o auxílio educação que eles estão fraudando. Quer dizer, parece que eles ficam mais tempo aqui dentro preocupados em bolar planos para fraudar e para roubar o Estado do que para fazer alguma coisa de útil pela população do Rio. Você pegou também esse sal que representa aí a corrupção de não, né? Isso aqui é a verba pública. Está sendo mal utilizado. Mal utilizado não, está sendo utilizado em benefício próprio dos estudos. Mal utilizado é quando o cara constrói de uma maneira errada, sei lá. Ou gasta mais do que deveria. E os caras estão utilizando para benefício próprio. Estão fraudando para uso exclusivo deles. Venha para o rei. Venha, seja bem-vindo. Você vai ter que aturar, mas se você percebeu que ele roubou de você, então faça como eu vou virar, vou vencer. Eu quero ver, eu quero ver. Eu vou virar, vou vencer. Eu quero ver, eu quero ver. Vai se fuder então, cara. O cara é ladrão de gravata. Só vive atrás de uma mata, achando que aqui tem babaca. Aí, tem uma parada aí que eu acho que vai rolar uma sobra de uma grana boa, meu irmão. Quantos por cento? Ah, sei lá, 60% pra gente. 60% pra quem? É, vamos dividir, né? 30-30? 30-30 pra mim. 30? Não, eu gostaria de roubar tudo, cara, mas... Não, não vai roubar tudo sozinho, não, que eu não vou deixar. Mas a gente vai ter que dividir isso em vários cheques, cara, vai ser meio complicado. Então, 60% pra mim. 60% pra mim. Tipo o quê? Com zero? Tá. 40. 0%? Não, 40%. Mas aí não tem dinheiro pra obra, bicho.